Lenda de hoje: os homicídios de Alice. Vamos começar. Uma história mais recente tem circulado no Japão, que lida com supostos 5 assassinatos entre 1929 e 2005. Em cada caso, o assassino escreveu a palavra Alice nas proximidades. Depois de matar e mutilar as vítimas, o assassino também deixava para trás uma carta de jogar. Mas esses homicídios nunca aconteceram realmente, pelo menos não no Japão. Um assassino condenado aterrorizou Madrid no início dos anos 2000. Seguindo um método semelhante, Alfredo Galán disparou sobre e matou 6 pessoas, deixando uma carta de baralho sobre o corpo de cada vítima antes de fugir do local. Bom pessoal, essa foi uma das de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Um beijinho e até a próxima. Tchau!